que ter né ah, seu Deu green? tá então né confirmação do Cello. eu acredito que nesse momento é pelas partes do que poderiam acontecer em contratações aí para saída do Fênix para essa mudança do Fênix é, é a melhor contratação que a Imperial poderia ter feito né Acredito que, é, a, é, sem dúvida, ali é uma das melhores. E, na minha opinião, se você vai olhar por função, é a melhor contratação que a Imperial poderia ter feito. Obviamente, que você se você olhar num geral, né? Você pode dizer que você teria talvez, sei lá, uma contratação de um cacerato, Que é uma coisa em quase praticamente para não dizer impossível, quase impossível, né? Mas assim, um cacerato, você teria um Phelps, talvez que saiu da 0-0 zero zero ali. Então, eu acho que ficaria um pouco nessas aí, né? É, de boas ou ótimas contratações para Imperial, principalmente para esse momento do time. Obviamente que tem a molecada nova chegando, etc. Mas eu acho que é, todo esse esse entorno ali, eu acredito que foi a melhor contratação. Também acho muito difícil que contratasse alguém da 0-0, é, pelo time da 0-0, né? Tá, tá meio que né, nessa montagem de tipo. Né, somos o Last Dance, quem é o Last Dance, né? Então eu acho que o Cello acaba sendo com certeza a, uma das melhores contratações que poderiam ter feito. Mesma coisa que eu falei, né, agradecendo, agradeci o Fênix, e o Fênix é uma lenda desse jogo, mas. para esse, você pegar esse momento, o Cello tá numa performance melhor, então não tem, né? Você poderia manter ali o Fênix, ainda o Fênix acredito também tem esse rolê dele querer focar um pouco mais nele. Esse rolê de tanta coisa de viagem, etc. Então, assim, eu acho que o Cello, é, ele dá um upgrade, sim, inicial no time. E. E dá um upgrade, né, nessa geral do que a Imperial teve, cara. O Cello é um jogador que demorou até um pouquinho, viu? Demorou um pouquinho para o Cellinho conseguir. O Cello já foi cotado, né? A imprensa né, já cotou, e a gente sabe que. Que, que com certeza algum tipo de interesse já, já teve no Cielo, seja para Fúria, pela 0-0, com certeza, né? Porque eu tava no time, o chelo foi um dos jogadores chamados também junto com o Phelps. Então, assim, é... o Cielo é um jogador que sempre, né? Tem. A galera tá querendo tirar ele, ali trazer ele para um mercado diferente, né? Então, eu acho que. O Cello acaba saindo ali na época, boom ele não foi, por causa do Major. O Mi BR depois eu não sei se teve alguma proposta ou não, né? Agora a gente sabe dessa, mas assim, eu acho que o Cello ele sempre teve essa. Eu acho que é um grande, por mais incrível que pareça, porque assim, o Mi BR é Imperial é pau a pau, cara, né? Eu acho que Imperial acabou tendo um semestre melhor, mas assim, o ganhou da Imperial, inclusive, né? Alguns jogos. E, cara, mas eu acho que a questão carreira, gestão carreira, você jogar com o Fallen e um Ferro, você entrar numa Imperial, que é um time tão querido, é o um time de maior torcida no Brasil, né? Eu acho que é um, um passo que o Chelo dá na carreira dele. Muito legal e muito merecido, velho. Muito merecido. Eu espero de verdade que o Cello. Eu tenho certeza disso, mas eu espero de verdade que o Cello se esforce muito, né? Eu gostaria de ver aí o Chelo sendo... É, o que praticamente o Fallen falou nas lives aí do, do Vini, né? Eu gostaria de ter o Cello aí igual um Vini, né? Um cara que vai se dedicar pra caramba, conversar pra caramba, aprender e ensinar, porque o Cello pode estar tá mudando o patamar. E é muito louco você falar, porque esse time chegou em nono no Major, mas acho que o Cello pode estar tá mudando o patamar dos jogadores do time, né? Porque o Cello é um cara que. No, nos momentos bons dele, meu Deus do céu, é um cara realmente impactante de jogo, é um cara que segura posições difíceis, é um cara que faz entre fregues, então é um cara que não se preocupa muito em fazer o time upgradear, né? Então eu acho que essa essa mudança do Thiago vai ser muito, muito legal de ver. E lembrando que esse time a gente já vê, só para você não estar tá moscando aí, esse time a gente já vê... A gente já vê agora. Na SL Melbourne, eu só quero pegar a data certinho. E SL Challenger Melbourne, dia 2 de setembro, né? Então, dia 2 de setembro, a gente já tem. Cara, falta 10 dias? Falta 10 dias, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 dias, cara, né? Sexta-feira, sem CS, a próxima. Então, cara, muito legal. Boa sorte, com certeza eles já devem estar tá treinando. E eu, como torcedor da Imperial, estou muito empolgado, gosto muito desse time. É, converso sempre que eu posso com a galera ali. E sei que, que a molecada tá nesse meta Major Brasil, né? É isso que eles precisam chegar e é isso que eu tô certeza que eles vão chegar. Boa sorte para Imperial, velho.